Hoje é o quarto domingo da Quaresma, dia 31 de março. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Alegre-te, Jerusalém, Jubilai todos os seus amigos. Diz o Evangelho de São Lucas. Pôs-se a caminho e foi ter com o pai. Ainda ele estava longe, quando o pai o viu. Encheu-se de compaixão e correu a lançar-se-lhe ao pescoço, cobrindo-o de beijos. Disse-lhe o filho: Pequei contra o céu e contra ti. Já não mereço ser chamado teu filho. Mas o pai disse aos servos: Trazei depressa a melhor túnica e vestilha, pondo o anel no dedo e as sandálias nos pés. Trazei o vitelo gordo e matai-o. Comamos e festejemos, porque este meu filho estava morto e voltou à vida. Estava perdido e foi reencontrado. Pôs-se a caminho e foi ter com o Pai. Nesta Quaresma façamos o caminho para ir ter com o Pai, pois o seu amor por cada um de nós é infinito e a sua bondade e misericórdia não têm medida. Este Deus, que é nosso Pai, respeita a nossa liberdade e todas as nossas decisões, mas está sempre de braços abertos para nos receber. É na alegria da reconciliação que Ele espera ansioso pelo nosso abraço, apesar de nos fracassos, dos nossos pecados, da nossa rebeldia e infidelidade. Deus Pai, agradecemos-te o teu amor e misericórdia por nós. Ajuda-nos a saber reconhecer os nossos fracassos e a nossa infidelidade e a saber pedir-te perdão pelos nossos pecados. Queremos nesta Quaresma continuar a caminhar para ti e poder festejar contigo a alegria da reconciliação. Senti-te mesmo no nada, experienciei a loucura da solidão das trevas, sabia-te presente, sabia-te paciente.